vai carregar essa visão para as nações. Doors are going to be open. Portas vão se abrir. Not only in Brazil, não só no Brasil, but in North America. Vai na América do Norte. That in Mexico. No México também. I see doors open. Eu vejo portas se abrir. Even in Peru. Até mesmo em Peru e Argentina. That God's going to be opening doors. O Senhor vai estar abrindo essas portas para ele ministrar. He's going to return to Brazil. Ele vai retornar para o Brasil duas vezes. But it's going to be connections to those other countries. Mas vão ser conexões para os outros países. God is expecting. Deus vai expandir. From this very place. Desse mesmo lugar. Hallelujah. Get ready. Se prepare. For a very important connection. Uma conexão muito importante. Before the end of the year. Antes do final desse ano. God's about to elevate your ministry. Deus está a ponto de elevar o seu ministério. Você e sua esposa. Be a very important vão conhecer uma pessoa. That is the relationship. É muito importante a nossa amizade. Que Deus trouxe. Help you go to that next. Para te ajudar nesse próximo. Jesus. Livre. No nome de Jesus. You will know. Você saberá. You will know. Você saberá. But I warn you. Mas eu te alerto. Before those connections. Antes dessas conexões. The enemy will send others. O inimigo vai enviar outros. The Ishmaels. Os Ismaels. Before the Isaac. Antes dos Isaacs. Listen to your wife. Escute a sua esposa. God has given her. Porque Deus tem dado ela discernimento. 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 That men sometimes don't have. Que homem às vezes não tem. Aleluia.